Estamos aqui na cachoeirazinha do Rio Gujaú, município do Cabo de Santo Agostinho, equipe Back Bike. 19/1/2014. Bota a roupa ali, bota a roupa. Vai. Deixa eu botar pra filmar, porque se tu cair eu filmo logo e a bota tudo aqui pra mim. Eu filmo sozinho, vai na linha. Vai tirar, filho. Vai tirar, vai.